Atividade, pô. Atividade. Tem dois aqui. É. Olha lá. Ele tá só botando só a pontinha da arma, só a pontinha mesmo. Aí, Edgar. Rápido mesmo aí. Não. Fechado, né, Rafa? É tudo fechado, né?
Ah, esse foi dois, né? Tá limpo aqui, eu acho. Vamos ver. Bora. Vem. Bora. Eu abri o carro assim, ó, tem um passando aqui atrás, aí deixou a frente toda vez.